Oi, Vozada, tudo bom com vocês? Gente do céu, eu tô bom, ó, chegou a tremer aqui à beira dos olhos, sabe quando fica assim, ó? É que a gente tá irritado. Tomara que você não esteja irritado. Não que eu esteja irritado, mas tem hora que a gente tá irritado também. Então, fubá, vim aqui pra nós ver os comentários de coisas que irritam. Eu já fiz o. Eu... Um durex grudado aqui? Ai, que será isso? Bom, já fiz um vídeo número 1 aqui, fubá, falando coisas pros seis. Falando não, lendo o comentário dos seis de coisa que irrita os seis, eu vim comentar aqui. Tô fazendo o número 2, fubá. Pode ser que eu repita algum, porque com o tempo, assim, com a idade, três coisas que a gente vai perdendo: é cabelo, é dente e é memória. E eu não lembro os comentários do outro vídeo. Mas vocês podem estar assistindo esse vídeo aqui, você assista o outro também. E você escreva, fubá, aqui embaixo as coisas que irritam os seis, que pode ser que a gente faça a parte 3. Mas assiste esse primeiro e assista o número 1 para não escrever comentário duplicado aqui, coisa que já foi comentada, que isso pode me irritar. Então, nós não pode irritar o outro, fubá. Mas o que eu não falei nesse vídeo, o que eu não falei no número 1, vocês escrevam aqui nos comentários também o que te irrita. Para nós vir aqui, fubá, cuidar da irritação do outro. Mas antes de falar as coisas que irritam, então se inscreva no canal, fubá. Senão eu vou ficar irritadíssimo, eu não vou nem dormir hoje. Eu vou deitar na pia essa noite. Se inscreva aqui, fubá, pelo amor de Deus, não seja o coração peludo. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que você gosta desse tipo de vídeo, ele vai tuxar mais vídeo no celular de vocês. Aperte o sininho também, fubá, pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos ver as coisas aqui, os comentários de vocês, as coisas que irritam a turma. Ó, o primeiro aqui, ó, som alto. Isso aí não é que irrita, isso aí é a idade, né, gente? Que chegou a idade, parece que você não vai conseguindo mais ouvir nada alto. Tem que ser tudo baixinho, mas irrita mesmo. Irrita, ó, som alto, eu não sei. Parece que vem na mente, parece que vem no cérebro da gente, né? Pelo amor de Deus. Tem hora que você tá aqui na casa querendo ficar quieto, de repente. Começa, lá no vizinho, som. Ai, som alto de vizinho é o pior. Som alto de vizinho, som alto dentro do ônibus. Som alto aonde? Ai, som alto, gente. A gente chega a uma idade que som alto irrita. Então, se tá irritando vocês, querida, um beijo pro asilo que vocês vivem. Vamos ver o que mais que irrita o povo aqui. Já tô irritado já. Me visitar sem eu ter chamado. Ai, esse irrita eu também. Ai, irrita, irrita, irrita. Pra quê, né? É isso que eu fico pensando. Eu fico que nem a Márcia lá sensitiva. Pra quê? Ah, se vier visitar eu e eu não tiver chamado, pode bater palma até sangrar as mãos ali fora. Eu não atendo. Jamais. Esses dias eu tava aqui deitado aqui, descansando, fubá do céu. Descansando, bem descansado. E tava só de cueca. Imagina, camisetinha podrinha assim pra descansar bem. E uma bateção de palma. Vê se eu podia levantar do meu sofá, desligar a minha televisão, ir lá pôr um short, uma roupa diferente, pentear o cabelo pra voltar pra abrir o portão pra boneca que tava batendo, que eu nem sei quem é, que eu também noiei. Mas nunca nesse Brasil, fubá. Irrita mesmo, irrita. Vai chegar na casa da gente, manda uma mensagem no WhatsApp. Fulano, posso ir na sua casa? Você pode me receber? Que hora você vai estar aí? Que pelo menos a gente ignora a pessoa de uma maneira diferente. Vai ser ignorado de qualquer jeito. Só que pelo menos não gasta pernada até a porta da casa da gente, né? Me irrita também isso. Vou ver aqui. Ah, não abra a porta, né, querido? Se te irrita, faça que nem eu. Finge que não escutou. Falar a mesma coisa várias vezes. Isso aqui irrita. Irrita, irrita, irrita. Isso aí a mãe me fazia desde pequeno já. Que eu aprontava alguma coisa, a mãe parecia uma vitrola quebrada. Cedo a mãe falando e falando e falando e falando. Depois a mãe falando, falando, falando a mesma coisa. Depois do almoço a mãe falando, falando, falando. A mãe ia o dia inteiro falando a mesma coisa, fubá. Porque a mãe é capaz. Ah, não dá. Tem gente que é assim mesmo. Outra coisa que me irrita também, de gente que fala a mesma coisa toda hora, é beldo. Pra gente que frequenta um bar de vez em quando pra desestressar a cabeça, a hora que vem um beldo e fica falando, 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 aí a mesma coisa toda hora. Gente do céu. Tá certo, não quer ver beldo, não vai no bar, né? Mas tem hora que a gente vai lá, sem querer. A gente tá indo pra igreja, você trupica no meio do caminho e cai dentro do bar. Dá aquela falação de beldo em cima da gente, aquela falação, falação, falação toda hora. Aí me irrita mesmo, fubá. Irrita. Eu não sei nem por que eu vou lá ainda até hoje. Você tem vergonha na cara. Olha, já tá aparecendo um X aqui na minha testa, não tá? Vamos ver mais coisa. Quando manda eu fazer alguma coisa? Isso aí não é irritação, isso aí é preguiça, né, querido? Mas eu vou falar sincero pra vocês. O que que irrita assim, parecido com isso, é assim. Quando você vai fazer alguma coisa, vamos supor que você tá na sua casa, você vai lavar uma panela. Daí vem fulano e fala assim, viu? Você não vai lavar aquela panela? Daí irrita, a gente não quer lavar mais. A gente não vai lavar só de desaforo, pra não dar o gosto pra quem falou, porque a gente já ia. Então o que irrita é quando a pessoa manda a gente fazer uma coisa que a gente já ia fazer. Mas apesar que quando a gente tá no serviço também, vê o patrão da gente e manda a gente fazer uma coisa, não irrita? Não dá vontade de xingar e falar, não vou. A gente só não fala porque a gente depende daquilo. Mas olha que irrita, irrita, fubá. Irrita, irrita no fim da minha alma. Tem gente que não dá seu pra ser mandada, e eu sou um desses. Eu, quando faço meu serviço, quando trabalhei nas fábricas, eu fazia tudo que a turma mandava. Mas que por dentro eu tava gritando, eu tava desesperado por dentro. A minha alma tava pererecando. Mas a gente fica pleno, né?
Respira e vai e faz. Mas que não quer dizer que não tá irritado. Vai com sangue nos olhos, mas vai. Vai na força do ódio, mas faz. Vamos ver outra coisa que me irrita. Gente do céu, tá subindo meu sangue aqui. Alguém meça a minha pressão. Me irrita pessoas que arrotam pra todo mundo ouvir. Ah, isso irrita mesmo, fubá. Irrita? Ai, pra quê, né? Por que que tem que arrotar daquele jeito? Tem gente que fala que vai pegar um megafone pra arrotar, quer mostrar. Eu tenho um amigo que ele é desse jeito. Ô, bicho pra arrotar alto, parece uma porca capada. Mas eu não sei o que que é pior, fubá. Se é a pessoa arrotar alto pra turma escutar, ou é a pessoa que arrota baixo, de repente você sente só o cheiro da mortadela subir. Ai, que ódio, fubá do céu, da pessoa que faz isso. Aí eu acho que assim, o que irrita é a pessoa arrotar. Não arrota, não é verdade? Depois que comeu, engole uma rolha. Uma rolha bate aqui na goela, a pessoa não arrota. Poxa, dá uma irritação, pra que arrotar? Eu, no caso, já tem que ficar esperto também, né? Tá vendo que a pessoa tá comendo um repolho, uma mortadela, uma linguiça. Linguiça é louca pra fazer turma arrotar. Tá vendo que tá comendo essas coisas? Sai de perto, porque a pessoa vai arrotar. E tem gente que quer mostrar que tá arrotando. Tá? Crendo aos pais. O som alto do meu vizinho tocando forró. E olha que as chácaras aqui tem um tamanho de um quarteirão. Gente do céu. Você tá escutando o forró da casa do seu vizinho? Imagina a situação de Arthur aqui, não é? Quem que mora lá, véia surda da Praça é Nossa? Ah, isso deve irritar mesmo. Se a gente no ônibus, quando escuta o som alto da turma, já irrita. Se eu que tenho vizinho do lado aqui, se eu escuto o funk do vizinho, já me irrita. Agora imagina você que mora numa chácara. Tem tudo uma distância. Passa boi, passa boiada. E, ah não, não dá. Gente, esse deve irritar mesmo. Uma vez eu fui numa chácara, numa cidade chamada Tapiraí, aqui no estado de São Paulo. E tinha, sabe aqueles megafone daquelas peruas que passa vendendo peixe na rua, que você não entende nada que tá falando? Você não entende nada que tá falando, né, fubá? Mas antigamente era só isso que tinha, né? Então, daí, nessa chácara, tinha um pau, igual pau de sebo, e lá em cima do pau de sebo, tinha um desses megafone tocando Fafá de Belém o dia inteirinho. Olha que eu cheguei, fubá, que eu escutei a música da Fafá Belém, que eu escutei a música da Fafá, que eu não consigo falar, que a chapa tá frouxa. Palavras com F a gente tem dificuldade. Que eu cheguei lá e a Fafá de Belém cantava: abandonada com você. Nossa, achei que foi mais lindo, que né? Quem que não gosta da Fafá de Belém, naquela voz bonita? E ficava o dia inteirinho aquela chácara tocando Fafá de Belém bem alto. Chegou meio dia, querido, eu queria dar na cara da Fafá de Belém, que eu não aguentava mais ouvir. Agora imagina os vizinhos dessa chácara o dia inteirinho tocando Fafá de Belém naquele negócio. Deve ser promessa, não pode ser. Isso aí não é fanatismo não, isso aí é promessa. Nunca esqueci dessa chácara, fubá. O dia inteirinho Fafá de Belém lá. Vamos ver outras coisas que irritam. Pessoas que ficam chupando dente perto de mim assim, né? Nossa senhora, gente do céu. Olha, esse irrita mesmo. Passa o fio dental, vai escovar o dente. Agora fica aquela chupação de dente. Ah, o pior é se o dente tiver cariado, né? Aquela chupação de buraco de dente. Crê teus pais. Irrita mesmo, fubá. O pior é se a pessoa não tiver dente. Ela tá chupando a chapa. Tira a chapa pra chupar, ai, credo. Não é house, não é bala, não é pirulito, né? Irrita mesmo, fubá. Ó, gente que fica chupando dente depois que almoçou. E gente que tem dentadura e fica rodando a chapa na boca. Parece um peão da casa própria dentro da boca dela. Fica lá assim, né? Esse irrita mesmo, fubá, mas irrita profundamente. Ai, dá, irrita da noite. Ai, querida, tem coisa, a nojeira junto com a irritação tá ali, ó. Pau a pau, carne e unha. Ai, fubá, irrita mesmo, eu não gosto desse negócio de ficar chupando o dente. Ah, vá chupar um prego, vamos ver aqui o que, que tem mais que irrita. Que eu já tô aqui, ó. Tô a ponto de grudar um com a unha. Beber água e deixar um restinho só pra não encher a garrafa. Esse não me irrita porque eu moro sozinho, então eu não faço, né? Mas a mãe fartava dar em nós. A mãe pegava a garrafa assim, ó, ela via que tinha um dedo. Dava uma chacoalhada assim, ela já olhava pra nós com aquele zóio xingando 17 nomes diferentes só pro zóio, assim, ó. Mas a mãe xingava, xingava, xingava. Ai, meu Deus do céu. Ela falava que só tem eu que troco essa garrafa, eu quero sumir com aquela hora. E a mãe enchia a garrafa, falou, nunca mais vou encher essa garrafa. Só que sempre a mãe enchia. E nós deixava, era um dedo pra não poder não encher da preguiça, né? Ah, vai fazer o quê? Pior que irrita mesmo, fubá, esse irrita. Como eu falei, não irrita eu aqui em casa porque eu moro sozinho. Mas se aparecer também aqui em casa uma garrafa desse jeito, porque é a assombração que fez. Daí não é questão de irritar, é questão de trazer um padre pra benzer aqui em casa. Deus olhe. Porque diz que a gente não presta deixar a louça suja na pia, porque a assombração vem de noite lembrer. Já que eles lembrem, pode ser que a comida esteja salgada, eles vão beber água da geladeira também. Daí a assombração deixa lá só um dedo de água pra irritar a gente. Ai, credo, quando você aqui em casa. Vou até bater na boca. Vamos ver aqui, mais que irrita. Marcar compromisso se a pessoa só chegar atrasada. Esse me irrita. Eu sou uma pessoa pontual. Se eu marco com você uma hora, 10 pra 1, eu tô ali. E fico, eu fico. Nossa senhora, eu fico num grau de irritação. Pra mim, as coisas têm que ser tudo na hora certa. Eu, quando trabalhava na fábrica, eu pelo menos
daí era tudo na hora certa. Eu falava que tal coisa ia sair, na hora certa eu saía. Mas quer ver eu ficar irritado e marcar comigo no parecer, fubá, no parecer atrasado? Nossa, eu perco até o rebolado. Eu não consigo. Nossa, isso aí irrita mesmo de verdade. Eu fico incrível, fubá. Não gosto que faça isso comigo. Você marcou tal horário, você apareça tal horário. Que deu 10 minutos, eu já fico com vontade de ir embora. Eu já perco a vontade. Nossa, me irrita. Não chega atrasado, viu? É por isso que quando eu coloco o vídeo aqui 1 hora da tarde, quem puder, eu tô falando dos que tá vadiando, tá coçando. Quem puder, apareça 1 hora aqui, não me abandone. Vamos ver outra coisa aqui. Falar guspino. Ai, falar guspino é uma tristeza, né, fubá do céu? Pelo amor de Deus, tem pessoa que fala guspino na gente, dá vontade até guspir. Desculpa. Dá vontade da gente abrir o guarda-chuva na frente da pessoa e falar, fale. Então, pois é. Não dá, né, fubá? Como que pode a pessoa falar guspino? Esse tipo de pessoa, olha, eu vou ser sincero. A única função de uma pessoa que fala guspino é você colocar ela pra falar com as plantas. Porque daí ela fala guspino, ela vai falando, ela já vai aguando as plantas, já vai regando as plantas pra você. Se for uma pessoa da boca podre, que fede, vai adubando as plantas também. Já é um 2 em 1 maravilhoso. Ai, querido Deus, pai. Ai, até bati aqui. Ai, meu joelho. Deu choquinho. Ai, pô, nós aprendendo a falar mais da turma, né? Mas que irrita, irrita. Falou guspino, já me irrita. Vamos ver o que o Mike tem aqui. Visita indesejada que não se toca e nunca vai embora. Ai, olha, se tem uma coisa pior que a pessoa chegar na sua casa de surpresa, de visita sem avisar, é a pessoa conseguir entrar pra dentro da casa e depois não ir embora. Meu Deus do céu, você fica ali, você tá abrindo a boca e a pessoa falando, você tá limpando a lágrima dos olhos, a pessoa falando, você tá pegando uma faca, você tá apontando pra pessoa e a pessoa falando. Daí a pessoa fala assim, nossa, mas tá tarde, né? Daí a hora que a pessoa vai sair, ela emenda mais no assunto e vai mais 10 minutos, fubá. Ai, desanima, gente. Por Deus do céu. Dá vontade da gente ir embora da própria casa da gente. Isso irrita. Visita que fica uma falação, não vai embora e irrita. Conseguiu entrar? Fale o que você tem pra falar e ó. Garra o trecho. Ai, irrita mesmo, fubá. Não gosto. Tem hora que a gente trabalha. Tira pra descansar, chega a bendita da visita. Daí fica até perto da hora de você dormir. Você vai descansar o quê? Você já deita irritado. Você já tem um pesadelo, você já acorda irritado. Vai a semana inteira irritado pra cada pessoa. Ah. Nossa, tá esquentando minha testa de irritação. Vou ver mais um. Peidar perto de mim, que raiva que dá. Ai, esse dá raiva mesmo, fubá. Não é nem raiva, isso aí dá nojo, né? Que tem jeito. Olha, eu tenho um amigo que ele tem uma mania feia. Toda vez que ele ia peidar, ele abraçava a gente pra peidar, fubá, e não largava. Via aquele cheiro podre. Ai, querido Deus, pai. Uma vez, eu fiquei com vontade de peidar, tava na fila da lotérica, fubá. Falei, ah, vou sortar. Ninguém vai saber mesmo, né? Sortei, fubá. Foi só um cordãozinho silencioso, mas que impregnou a lotérica inteirinha. E começou a turmoiar assim, a turmoiar aquele cheiro podre, a turmoiando. A turma fazendo assim, ó. E olhando, falando pra lá, pra cá, eu não aguentei, comecei a dar risada, fubá. Mas me parti da risada. De ver a turma olhando, eles tentando caçar onde que tava fedendo, onde que tem o bicho morto ali, onde que tem ovo podre. E o povo olhando, eu virei na risada, dava tanta risada, fubá do céu. Perceberam que era eu. Ai, que vergonha. Por Deus do céu. Eu fui embora da lotérica, eu não consegui. Ai, que caramba, fubá. Eu irritei a turma nesse caso, né? Fui eu que irritei. Mas, ai, que caramba. Não, ai, se você não consegue segurar a risada, não peide quieto, porque a turma vai saber que é você. Gente, esse é o vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido, que vocês tenham se identificado com as coisas que te irritam aqui. Lembra de escrever aqui em casa, não. Aqui embaixo, as coisas que te irritam, mas coisa que eu não falei nesse vídeo e coisa que eu não falei no vídeo número 1. Não vai me irritar aqui com comentário repetido. Pelo amor de Deus, gente, eu já tô por aqui hoje. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Dá uma fuçada, boba, que eu não quero nada. Vai lá na casa da sua vizinha, pega ela pro pescoço, fala assim, você tá me irritando. Vai lá assistir o vídeo dele e faça se inscrever. Aqui do lado tem 2 vídeos pra você assistir, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá, nem que você esteja irritada. Dê 3 tapas na cara de um e siga em frente. Tchau, até o próximo vídeo.